Shalom, Boker Tov, Hazá e Lá. Pergunta: Hashem ouve todas as orações? Não. Está escrito Mishlei, Perek Kaf Het, Pasuk Tet. Você vai conhecer como Provérbios, capítulo 28, versículo 9. Messiras no Mishma Torah Gan Tefilato Toevá. Traduzindo aproximadamente: aquele que desvia o seu ouvido de ouvir a Torá, também a sua prece é uma abominação. Veja, nós somos ensinados pelo Sefer Zohar HaKadosh, pelo Rabi Shimon Bar Yochai, que Hashem só presta atenção às vozes daqueles que realizam Torá nesse mundo, praticam os preceitos da Torá e estudam Torá dia e noite. É as vozes destes que Hashem vai prestar atenção. Aqueles que praticam os preceitos da Torá, ou seja, aqueles preceitos para os quais elas estão habilitadas a cumprir, e estudam Torá de noite, porque se a pessoa se recusa a praticar os preceitos da Torá, se a pessoa se recusa a estudar Torá de noite, a oração dela, a voz dela não é ouvida. É isso que está dizendo Messiras no Mishma Torá Gan Tefilato Toevá. Ademais, além disso, né, está escrito no Sefer Zohar Kadosh que quando a pessoa se desvia da Torá, quando ela rejeita a Torá nesse mundo, os seres dos céus, né, os malachim, os anjos, eles dizem: afastai-vos da cercania de fulano que rejeitou a Torá. Imediatamente quando eles falam isso e eles se afastam da cercania de fulano, os de baixo, que são o Shedim, os demônios, se acercam dele e começam a lhe provocar danos. Então não adianta ficar berrando, gritando, né, ajoelhar na bandeira do Brasil, ficar rezando igual um maluco em português, achando que o Kadosh Baruch Hu está ouvindo. Não está. Vamos lembrar do que aconteceu durante o Shoah,
quando os judeus eram jogados nas câmaras de gás, nas câmaras da morte, nos campos de concentração, e lá de cima o nazista jogava, né, o Zyklon B, a latinha de Zyklon B, e fechava a aberturazinha, né, as pastilhas de gás que iam asfixiar as pessoas. As pessoas começavam a subir uma em cima das outras, tentando chegar naquela aberturazinha, né, para poder tentar alcançar algum ar, e elas morriam, né, naquela pilha horrível de corpos, né? E muitas que estavam morrendo ali diziam: por que que eu estou morrendo aqui? Eu vou à sinagoga toda Shabbat. Não adianta se desviar da Torá, a sua oração não vai ser ouvida, né? E lembrando que asfixia é uma das quatro sentenças da Torá. Então por quê? Porque se desviou da Torá, deixou de praticar a Torá, né? E aí aconteceu isso. Então é a mesma coisa, né? Se fosse assim, os templos, as igrejas, que estão cheias o tempo todo de gente gritando, né, em nome de Deus, oh, Deus nem existe na Torá, essa palavra Deus não existe, né? Ou você conhece o segredo do nome divino, o Yud-Heh Vav-Heh, ou amigo, não adianta ficar berrando Deus, não resolve nada. Se fosse assim, né, Hashem prontamente responderia todas as orações que as pessoas gritam o tempo todo, o dia inteiro, enchendo todos os templos do mundo. Ademais, né, um ser de luz, né, que você vai chamar de anjo, leva 500 anos terrestres para alcançar o trono celestial. Você vai o quê? Ter que reencarnar durante 500 anos para poder receber a resposta da oração que você fez 500 anos atrás? Ou você aprende Kabbalah e os segredos do Zohar e aprende a acessar as respostas que já estão aqui, ou vai ficar no vazio? Muita gente costuma gritar, né, invocando aquele versículo lá da Brit Hadashah, do Novo Testamento, né, a oração do justo muito pode nos seus efeitos. E a pessoa grita, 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 como se a oração do justo muito pode nos seus efeitos significa gritaria. Não. Primeira coisa, o justo lá no texto hebraico é o tzadik. E quem é o tzadik? Né, é o homem circuncidado, que pratica a Torá e estuda os mistérios sagrados da Kabbalah. É essa oração que pode muito nos seus efeitos. Não é a oração de qualquer pessoa. Não é assim. Né? Tem que falar a verdade, parar de enganar as pessoas. As pessoas estão sendo enganadas o tempo todo por líderes religiosos, iludidas, né? Então, temos que parar com isso, certo? Muito bem. Outra coisa, né? Primeira coisa que tem que se fazer pela manhã, né, antes de fazer qualquer oração, lavar as mãos. O Zohar, a Kadosh, né, explica que primeiro você precisa eliminar essas energias negativas que se acumularam às mãos durante o dia, porque nós fazemos tudo com as mãos, certo? Para que as nossas orações possam ser ouvidas. Aprender a rezar em hebraico, segundo, né? A posição das mãos na oração, assim, ó, mão direita um pouquinho mais para cima, né? Ou até pode fazer isso aqui, ó, para juntar as esferas da árvore das vidas, ok? Então você precisa conhecer os segredos. Se você não conhecer os segredos, você vai ficar no vazio o tempo todo, não vai ter resposta nenhuma. Entende, gente? Então nós temos que fazer o Kadosh Baruch Hu nos ouvir. Como isso funciona? Tem os nomes divinos já. Se você não conhece nenhum, você não tem o endereço de como acessar o Kadosh Baruch Hu. Porque é como escrever um e-mail. Se você não tem o endereço correto, o seu e-mail nunca vai chegar ao seu destino. Assim também, né, é com o Kadosh Baruch Hu. Ele já tem os seus nomes divinos, que acessam determinadas energias na árvore das vidas. Ou você conhece esses nomes e os seus segredos, ou não vai adiantar nada. Ok, pessoal? Então é isso. Vamos acertar o pensamento. Perfeito? Vamos corrigir os vícios errados, né? Tá bom? Boker Tov, um dia fantástico, maravilhoso para todos nós. Hazá e Laá.